Sorry, I ain't got no money. Bora, vambora. Qual é o teu nome, bombado? Ah, é o Zé. É o Zé, acho que era o Zangado. Não, não, achei que era o Zé Ruel. Brincadeira. Ô, velho. Eu só sei que. Aqui. Eles estão assaltando por aqui, estão não, né? Não sei, mas se vir, vai tomar. Não, vai ter que quebrar eles no muro, cara. Mas fala boa aí, ô Maninho. Que você tá arrumando? Trabalhando que nem um louco. É, né? É. É, imagino, eu trabalhei bastante também, pra chegar onde eu cheguei. Melhor esperar o recrutamento da mecânica de novo, pra mim enfiar lá dentro. Eu vou virar mecânico nada, não posso fazer nada, sabe qual? Bomba, você não era mecânico? Sim. Já foi, né? Tira esse carro da rua, maluco. Rapaz, você fica batendo o carro dos outros, vai quebrar nosso carro, nós vai ficar a pé, velho. Não bati não, ele quer tanto. E o cara ainda vai arregaçar a gente. Tá ligado que aqui é tudo na barra do tiro, né? Parada a arma aí, você guardou a arma? Eu guardei, você mandou guardar? Ah, é, agora. Se quiser, eu pego ali pra nós se defender, pô. Agora não vai ficar seco. Eu vou fingir que eu não tenho nada, vou chegar assim, não, tô aí, o cara vai chegar perto de mim, eu vou sentar ali o seu cão. Hein, vamos pular, você vai pro norte fazer o quê, cara? Nós vai tomar assalto lá. Bora! Aí é que é o bom. Corajoso pra roubar nós. Ah, o bombado mata, a gente rouba o carro dele. Seguinte, eu tenho algema, moro? Nós desce, vamos pra cima, o cara vem algema, um vocês pegam o... Vai morrer todo mundo, velho. Bora fazer certo, cara. Se vai, é, todo mundo tomar no dele. Cu. Fala que a gente agora somos caçadores de ladrões. Entendeu. Tá, pera aí, então. Somos o anti-ladrões. Somos, contra-ladrões. Trabalhamos melhor que a polícia. É isso aí. Gente. Nós só não pode saquear os caras, né, mano? Não, pode sim. Vamos pegar tudo. Rapaz, nós vamos tomar uma lascada, velho. Não, se o cara vier pra cima da gente de nos tretar com ele, pode. Mano, se o cara lascou ele tem que aguentar. Não. Ó, aqueles ali já tá indo. Olha o tiro comendo. Ah, ele já tá comendo. Ó, deixa eu. Como é que abaixa aqui? Como é que abaixa aqui? Não dá pra baixar, não dá pra baixar, não, cara. Ih, rapaz, um carro aqui. Tá quebrado. Ah, vai lá, tá quebrado. É mesmo, cara. Vamos roubar os carros. Os caras vão ficar negociando aí, né? Rouba os carros. Volta pra trás, que tem aquele tiroteio lá. Aquele carrinho era bonzão, hein? Ah, mas os caras devem ter corrido pra cidade já. Eles voltam. Ô, mano, eu fico puto, véi. Às vezes eu tô vindo com o carro, meu carro tá variando. Os moleques tá com o carro na frente pra tu sair do voado. Aí quando tu entra no carro de novo, os caras já vai. Ah, é um assalto. Desce. É foda. É, lá vem eles ali, ali do outro lado, Tá vendo ele? Não, era eles não, era... Ah, a Nak já tá no, na mecânica. Tem gente já na mecânica? Já. Mas ó, pera aí, tem alguma... Ó, moto. Não, é pessoa. Ai, meu Deus do céu. Ai, misericórdia. Cowboy! Que isso, cara? Chama o médico pra esse... Junto o médico, chama o médico. Vou ligar o pisca-alerta aqui. Liga o pisca-alerta, cara. Vai me atropelar, filha da mãe. Alguém tem corda aí, velho? Quer ajudar o cara, velho? Não morre, não, né? Pelo amor de Deus, cowboy. Quem vai cuidar das vacas, cara? Reanima aí. Ah, mano, ele não quer, não. Quase que eu passo em cima da, do presunto. Vamos, cowboy. Cinco. Vamos, cowboy. Seis. Vamos, cowboy. Sete. Ah, pera aí, eu acho que eu tô apurrando a cabeça dele na terra. Pera aí. Dois. Puta, tá ajudando errada. Atende, médico. Seis. Sete. Deixa o cowboy morrer, não, médico. 9. Vocês não tem controladão? É, cara, isso aqui é sangue, véi. Ah, não acredito, cara, isso aqui é sangue. Ai. Você não pode morrer, não, oxe. Vocês não tem corda lá, não? Não. Não, cara, a última corda que eu tinha. Corda? Meu chamado foi agitado. Médico! Tem corda? Não acredito. Tem corda. Deixa eu ver. Não, mas acho que não pode mexer nele, não, cara. Ah, vou pegar a corda pra. Ele tem corda aí, cara? Deixa eu tentar ver se ele tem corda, cara. Vamos tentar. Aí nós levamos ele lá pra HP, né, mano? Eu acho que é... É revistar, eu acho. Não consegui ver, não. Deixa eu ver se eu consigo. Ih, acho que ele não tem, não, cara. Dá pra ver aqui no box dele, ó. Não tem, não, aqui, ó. Não tem, não, hein? E agora, cara? Tava vendo aqui no bolso dele, aqui, você tem algema, né? Você tem algema. Então, sequestra ele. É. Sequestra ele, pô. Isso, agora dá um barra sequestra aí, ó. Joga ele dentro. Ah, viu? Sou inteligente. Você é inteligente o quê, cara? Eu que tô dando a ideia aqui, sua filha da mãe. Vai, sequestre. Acho que é sequestro o nome. Sequestro. Vou sequestrar, não sei. Aê, cara, vambora. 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 Desceu, paizão? Ixi.
Desceu. Estamos ajudando o cara aqui. Ah, que é isso, cara? Vai ajudar ele. Ele é o Gemu. A gente tá ajudando o cara. Vai no HP. Calma aí, desce aí, mano. Deixa eu tirar a voz. Ô, Gemu, tira o Gemu de mim aqui, cara. Eita porra. Ai, a gente tá ajudando ele, nós achamos ele no chão aí, cara. Rapaz, quase deu pra cima dele, hein? Se eu não tivesse um pé fundo, eu ia pra... Nós tá aqui, aí a única coisa, a gente tá sem corda, o único jeito de carregar ele foi é algemando ele, cara. É. Ah, tá ligado. Aí desagema ele pra nós, hein, fazer um... Desagema ali, ô bombado, filho de uma época. Cuidado em quebrar o braço do cara, velho, só pode desagemar. Não quebrar o gema, não. Pronto, valeu, rapaziada. Bora, valeu, rapaziada. Falou. Vambora, cara. Cara, quase que nós toma, viu? É. Você viu, velho? Desceu. Desceu o quê, cara? Eu não consegui nem entrar no carro dele. Pra completar, ó, o bombado aí. E minha algema no banco. Não deu nem pra eu dar uns murros no cara. Vamos lá na mecânica. Não, eles foram... Bora eles foram... lá arrumar esse carro aqui. Eu acho que... Bora. Eles, aqui eles já deixaram o... Aqui, outro aqui. Outro aqui, cara. Outro aqui. Ai, meu Deus do céu. Eita. Ué? Ah, ele quitou, mano. Ele quitou. Eu tô com medo. Tomou aquela coca bem gelada ele, velho. Mas como que o pessoal chegou lá? Ele deve ter passado o rádio, né, mano? Coca-Cola Light. É a famosa meta diária. Ô, da moto, Zé da Roça. Acho que esse horário... Pode não, pode não. E a gente só vai achar uns veículos aí, né? Só que ele só deixa um veículo ruim, né, na pista. Edson B. Tipo esse seu assim, só deixa um veículo ruim, mano. Tá maluco? Pô, cara. O carro seu parece uma banheira, cara. Demora pra caralho pra andar. Vamos ali, cara. Vamos carro aí, ó. Ah, tá quebrado, quebrado e é Monza. Orgânico, meu Deus. Opa, querido, beleza? Beleza. Depois, depois eu falo, peraí. Vou te passar. Ó, mecânico, é quanto? 2.000. 2.000? Meu passaporte é 21864. 21864. 64. Anakin Skywalker. 8864. É o Zé aqui? Isso. E aí, seu mecânico? Opa, beleza? E aí, beleza, tudo cara? Bem? Beleza. Você tá... Que dia você vai deixar eu pegar no seu carro? Fechou, beleza. Sai, pobre. Sai, pobre. Então é isso, eu gosto de pobre. Sai, pobre. Olha só a moto, pobre. Que você tá perguntando, hein? Olha sua moto, pobre. Me lembro dessa voz também, hein? Pobre. Lembra dessa voz? Eu lembro. E aí, tudo bem? Essa voz era mecânica, não era? É, eu era mecânica. É. E aí? Mecânica não, porque nós tá preso na mecânica aqui, tá complicado. Ah, eu tive que sair porque só tinha mecânico randola e eu tava mais sem randola, não. Né? Essa voz eu conheço, cara. Também, ai, essa voz trabalhou trabalhou comigo na mecânica e depois foi comigo lá pro Bahamas. Tudo bom? Foi isso mesmo. Pode arrumar lá, pode. Opa, meu querido. Arrumei. Ficou 2.000, tá? É, cobrador de cachorro. É, Zé, eu tô vendo. O Zé fica levando. Quero o Zé, a gente conhece. Opa, de beleza? Novo. Beleza. Ficou 2.000. Ô, bombado, paga o cara aí. Ué, como assim? Pago. E alguém tem 1.000? Ah, que isso, cara? Vocês não vão pagar o cara, não, é? Deixa quieto, deixa quieto. Podem ir, não tem problema, não. Gente. Me falta o passaporte. Céu, sério isso? É zoeira, ele vai pagar sim, ele vai pagar. O cara que começou a chorar. Ele começou a chorar já. O que você tá aprontando aí, se eu tenho uma faca pra emprestar aí, rapidão, não cortar. Uma faca? Eu tenho coisa melhor aqui, amor, passa pra ele lá. Que isso, cara, ela é... É o que? É um taco, se for um taco assim. Ô, velho, me arruma um taco aí, velho. Porque o do Zé Periquito não presta pra nada mais, eu tenho que arrumar um taco pra me ajudar. Eu também quero um taco. O Zé, peraí que eu vou abrir a porta aqui na arma aqui, peraí. Tá na mão, mano. Opa, valeu. Ô, seu mecânico, vai... Tranca a moto aí, Zé. Vai pagar o... Tranca não, cara. Não vai pegar, não. Pode pagar. Isso. Valeu, meu querido. Qual que é o passaporte aí, mecânico? É 21864. Mecânico do céu, hoje eu fiquei o dia inteiro sem conserto. Caralho, só tem bebida nessa É, bomba. Tá difícil aqui mesmo. Mas a rapaziada da mecânica entra mais tarde. Passar um paninho aqui, tá, meu parceiro? Tá legal, né? Tá sujo, né? Vai ver com... Nossa, olha a senhora, até o campo. Olha aí, deixa eu falar... Valeu. Tá o paninho. 2.000? É, 2.000. Pode ser 999, não? Me ajeita um taco aí, velho. Ah, pode ser 1.999, meu querido, beleza? Qual que é o passaporte? Ô, Zé, ela tem... Ela ajeitou. Tá bom, ó. Aí você falou... Ô, por essa martelada foi 5.000, hein? Que isso, cara? Calma aí, não tem não? Tá nela, foi ver aqui de alguém lá em Nárnia. Ô, não, Zé, se for taco, me ajuda aí, cara. Deixa comigo. Isso, entendi. É uma pizza.
Entendeu, cara? Opa, voltei. Ô, Tialine, onde é que eu consigo um taco? Porque o do Zé não tá prestando pra mais nada mais, cara. Você tá tirando meus bíceps? Olha, a gente tem que ir atrás, bora ver quem não, tem. Não, eu já procurei também, não acho taco, não acho pato. Ô, cara, que ô, saudade do meu canivete, cara. Putz, grila. Nem na Munation tem? Eu acho que não. E pra poder. Ah, se não puder, você não pode. Ah, tem que ter porte. Tem que ter porte. Ah, eu tenho, eu vou lá. Ah, então vamos lá. Ah, então vamos lá, bora. É, mas deve ser o olho da cara, mano. Deve ser o olho da cara, vambora. Aqui, mas eu não consigo, é só com guincho mesmo. Corre, corre, vai número 10, vai número 10. Corre, corre, corre. Da porra. Nossa, foi mal. Mas que isso, cara? Sem pão nem queijo? Calma, calma. Isso aí, levar. Ei, conto com vocês lá, hein? Eu? Com vocês nada, não. Pode me esperar aqui, cara, filha da mãe. A gente vai lá pra Munich, então, da praça, né? É, ainda vai esperar vocês lá. Na Munich da praça. É, beleza. Bora, Zé. Pisa a funda aí pra nós correr a 80 agora que consertou. Bora, motorista. Ô, cara, o motorista tá com nada, não, hein? Trocar. Ué, a Aline separou do marido dela? E agora o cabelo sou eu. Mete marcha, cara. E quem é aquele cara ali? É o Caveira mesmo? Não. É outro cara, não é? É outro cara. Ah, tá. Vou tomar uma água. Ué, acho que ela parou de fazer RP com o ex-marido dela. E deixa eu te falar que ela era com ele também. Ela namorava em Nárnia com ele. Ele foi lá pra casa dela, em Nárnia. Ô, bombado, dá um PD aí, cara. Precisa acelerar, cara. Ai, ferrou. Ah, só perguntar, minha estreita mania. Ah, sei lá, né, cara? Vai saber. Não vou pegar aquele carro, vou fazer um ratão nele. Não, faz isso não, pô. Senão vai arrumar problema, não vai ter que voltar pra lá. Lá ele mil vezes. Pô, não tá achando nada na cidade, né, cara? Nenhum carrinho, só acha carro velho. É, tá complicado, velho. Não, questão de carro mesmo, nós só acha carro velho. Mano, eu tava de procurava nem carro eu achava. Antigamente subiu uns 300 carros por aí. Oi? Ah, é a farmácia. É a farmácia. Vamos na Munition, bora na Munition ali. Aqui é a Munition aqui, ó. Eles estão aqui. Bem, aí eles ali, ó. Olha o carro dele. O carro dele? Caralho, ah, essa porra mulher. Mesmo, você entendeu? Ai, tô cagado. Ô, oh, tá bom dia, alegria. Ah lá, ela tem, ela consegue, eu não consigo não. Tá aí, que tem? Ela tem direito a abrir a... Vou atender a vocês, tá? Então, isso é um assalto, tá? Eu tô lhe apontando meu dedo, eu quero aquela bazuca, senão eu vou lhe assaltar. Vamos, vamos. Aqui só tem paraquedas, munição e arma. Munição quanto, e arma? Quanto que é a arma do Porsche? A arma do Porsche? Yeah, é. Pera. 250 mil. Tá porra, mano. É raro, porque não tava esse preço, não. Deixa eu ver. Não, bora ver aqui desse outro lado. Não, é só ali que vende mesmo. É que às vezes aqui funcionava, né? Pararam, fecharam as portas, cara. Pô, mas aí é sacanagem. Não sei. Eu acho que não tem faca, não, disponível ainda. Tem que local, o pessoal lá, que tinha. É, acho que é só na dica. Não. Ah, mas tem que ter em algum lugar, né? Vende faquinha, essas coisas. Caramba. Muito raro, né? Então tá. Não faz assim, a gente vai ver se consegue aí, a gente se comunica aí. Se eu conseguir, tá. Eu chamo você, tá? Valeu, beijinho. Quando ele não vai ficar aí se lascando, né? Por quê? Não. Ué, porque os caras chegam, eu gosto de chunchar pra não chamar a polícia, porque eu sou ruim de tiro. É, eu gosto de chunchar também. Ah, entendi. Mas tu tem uma arma, não tem? Eu tenho uma, mas tá guardada, 30 muni. Tá lá. Eu tenho a pistola do porte e 30 munição. É, tem que ter algo pra se defender, né? Tu sabe como é por aí. É, não, mas tá guardada, eu nem pego ela, porque eu só vou pegar ela quando for preciso mesmo. Entendi. Assim, ó, vou matar um cara. Vou matar um cara, aí eu vou lá e pego, tá bom. Fechou. Olha lá, bombado, vê se nós arrumamos alguma coisa na praça, velho. Na praça? Tem nada? Vamos aprontar, galera. Rapaziada, eu vou parar esse vídeo por aqui pra não ficar muito grande. Acompanhe o próximo vídeo para ver o que vai dar. Fechou, rapaziada? Tamo junto. Valeu, falou, fui.